você quer qualidade, pontualidade e credibilidade, então você achou. Banners e adesivos, panfletos e folders, cartazes e cartões de visita, outdoors, carimbos, blocos e imprimimos na hora. Tudo com preços acessíveis. Aceitamos cartões de crédito. Faça um orçamento sem compromisso. Vida de empresário não é fácil. E com a pandemia ficou ainda mais difícil, não é mesmo? Que tal conciliar utilidade pública, prevenção ao Covid-19 e marketing digital? Conheça o totem de álcool gel com sensor eletrônico, aferição de temperatura e tela Full HD para exibir informações e publicidade. Utilizado por grandes redes de shopping, agora está acessível para a sua empresa. A forma perfeita para prevenir e ainda divulgar a sua marca. Facilidade, comodidade e segurança para empresas dos mais diversos segmentos. Agende uma visita pelo WhatsApp 31 99219 8673. Eu vou te falar, ela é mega popular. Sempre tem variedade e você vai gostar. Medicamentos e perfumaria, tem muita promoção. Preste muita atenção, é o melhor preço da região. Entregar em domicílio e aplicar injeção. É a drogaria, mega popular. É a drogaria, mega popular. Denúncia e fatos de interesse de toda a sociedade. Um jornalismo profissional que fiscaliza o poder público, veicula notícias visando mostrar a realidade e corre atrás das soluções visando o bem comum. Faz contraponto sempre que há intolerância e traça uma linha clara entre verdade e mentira. Jornal A Voz de Minas. Boa tarde, está no novo programa Jornal A Voz de Minas. Obrigado pelo seu carinho, também pela sua audiência. Ótima tarde para você que está chegando aí conosco nesse dia de hoje, nessa quarta-feira maravilhosa. Um pouco de chuva, calor, e aí vamos tocando o barco, né? A você que está chegando agora, faz o seguinte, já vai curtindo aí, geralmente ao lado aí, se você está com seu smartphone, o tablet ou computador, só você clicar nesse joinha, ou até mesmo nesse coraçãozinho que tem ao lado aí, ok? Se você clicar aí, ou seja, apertar, o Facebook vai entregar a nossa programação para mais pessoas e mais pessoas vão
terão aí o privilégio também de acompanhar as notícias, os fatos que acontecem tanto aqui na nossa cidade como na região, em todo o nosso estado de Minas Gerais. Ótima tarde para vocês. Aqui já faz o seguinte, já vai mandando, já manda aí sua mensagem. Se você ainda não mandou a mensagem, manda pra gente um boa tarde, manda pra gente um oi, pode mandar pra gente. Se você é aquele que ainda nunca mandou, mande pra gente aqui. Eu quero ler suas mensagens e quero também a sua participação. Aliás, esse programa não tem sentido, né, sem a sua participação. Então participe conosco, que mande aí as suas mensagens, manda aí um oi, manda um boa tarde, fala de onde é que você está falando, qual cidade, qual comunidade, pode mandar pra gente aqui, ok? Se também na sua comunidade, na sua rua, no seu bairro, tem algo que está te incomodando, mande pra gente aqui, como sugestão de reportagem. Pode mandar pra gente aqui, nós lançamos ao ar, colocamos ao ar, ok? Ótima tarde pra vocês, Edna, ótima tarde, tudo bem? Olá, boa tarde, uma ótima quarta-feira. Obrigada pelo prestígio, pela sua companhia, pela sua conexão. Mande sua mensagem, porque daqui a pouco vamos ler tudo, hein, pessoal? Excelente quarta-feira para vocês, ok? É isso aí, ótima tarde para vocês. Eu quero mandar um abraço especial para a Idelza Santos. Oi, Idelza, um abração para você. Tem almoço aí, Idelza. Um abração para você. Também para a Esté. Oi, Esté, um beijão para você, querida Esté. Também o Joseph, é isso mesmo, né? Joseph, um abração para o Joseph. É isso mesmo, errei o nome não, né? Um abração para vocês aí em Guanhães. Ótima tarde para vocês. Eu já quero ver quem está comigo aqui. Lembrando que o programa Jornal Voz de Minas é feito sempre no oferecimento de Drogaria Azevedo, Loja Quase Tudo. O sinal você já sabe que é da TNTnet. Um abração para aí o pessoal da TNTnet. E também aí para o nosso amigo Lava Jato do Fezão, Drogaria Azevedo, drogaria mega popular em Virgolândia. O nosso amigo João da Mega. Alô, João, um abração para você aí em Virgolândia. Um abraço também para a Ótica São João. As pessoas chegando aqui. A Luísa Santos está ligadinho conosco aqui. O Antônio Almeida, a Sônia Nunes, um abração para você. O Rogério Graciano. Quem mais aqui? Jorginho Silva, ligadinho com a gente. Muitas pessoas chegando aqui. Geraldo Emilson, muitas pessoas chegando e mandando as suas mensagens. Pode ir mandando aí as suas mensagens, ok? Já vem comigo aqui, preste bem... Hã? Já vem comigo aqui, preste bem atenção. Olha essa situação. Um homem, pode ser chamado de homem, mas é homem, né? Vamos seguir aqui os padrões. Por quê? Porque o cara, o cidadão que tenta aí furtar aquilo que não pertence a ele, acho que não pode ser considerado aí homem, não, porque tá furtando o que é dos outros. Ok, certinho? Preste bem atenção. Esse homem, ele tentou roubar um comércio, ou seja, uma empresa. Já era rotina, rotineiro. Esse moço aí sempre aí furtava a empresa, outros furtavam a loja. O cara parece ninja, bicho. O cara é como um gato. Não tem localidade. Grade, aquelas grades, o cara coloca as grades no comércio, enfim, o cara conseguia passar dentro, ou seja, no meio das grades. Ah, mas tem telhado, o cara conseguia subir, escalar, tirar o telhado e partir pra dentro e roubar. Meu Deus do céu, esse cara tava dando um trabalho, uma canseira pra polícia. E ainda tem aí alguns. Tem deputado aí, né, tentando desqualificar esse tipo de crime. Ô, meu Deus do céu, é cada coisa que me aparece nesse país. Só que esse homem roubava um comércio, roubava outro, um e outro. O cara escalava como um gato. Só que, já viu, né? Tem um dia que as coisas não acontecem como esse cidadão esperava. Olha o que aconteceu com esse moço. Ele tentou roubar essa empresa. E aí, meu amigo, olha só. Pode colocar na tela pra gente essa imagem. Tem áudio? O vídeo tem áudio? Hã? Pode colocar então. Se tiver áudio, me fala, por favor. Tô acabando de falar qual matéria que é aqui. É exatamente. O único que tem de roubo é esse. Não é isso aí. Isso é outra matéria. Não é esse vídeo. Não é. Ah, agora sim. Acertou. Tem áudio? Tu vem mais quem? Sozinho. Seu Goiânia. Eu peço pra você, seu Goiânia. Peça alguém pra me tirar daqui, seu Goiânia, por favor, moço! Eu quero morrer, não! Eu quero morrer, não!
vai me tirar daqui? Ô, seu Goiânia. Seu Goiânia, moço, me pega de me tirar daqui. Eu não tenho força pra me subir mais, não. Raul, deixa só o vídeo aí, já tira o áudio, volta aqui. Esse cidadão, ele tentou aí, ou seja, furtar, e aí ficou pedindo socorro pra quem? Para o dono do comércio, ou seja, aí fica aquela indecisão. E aí, dono do comércio, socorre ou não? Porque ele ficou gritando, ele é apavorado, moço, tira eu daqui, moço, tal. Pedindo ali clemência, pelo amor de Deus, mas quando ele adentrava aí nas residências, nos comércios, Ele não pede ajuda a ninguém, não. O cara é ninja. Só que aí você já viu, né? Um dia, esse dia de herói dele se encerrou por ali. Pode contar essa história pra gente? Sim, Reginaldo. Desta vez ele se deu mal, viu? O ladrão tentou roubar um comércio na Avenida JK, na cidade de Bom Jesus das Selvas, no Maranhão, ficando pendurado no telhado, pedindo socorro, Reginaldo. Olha só, para o proprietário do comércio. Olha só que ironia, hein? Aí, olha, ele pendurado no telhado, pedindo socorro. E o proprietário, Reginaldo, com certeza, deve ter chamado a polícia, viu? É, rapaz, fácil não, hein? Ô, meu Deus, aí fica a pergunta, e se fosse você o dono desse comércio? Corria para salvar esse moço aí? Você deve estar trabalhando, pode voltar a imagem para mim? Provavelmente deve estar trabalhando, trocando aí o telhado, ainda mais com chuva. Só que não era trabalho não. Falando em trabalho, em chuva, gente, eu queria agora chamar sua atenção para um assunto muito importante. Que tipo de importância eu tenho que falar agora? Eu quero abrir agora esse leque nessa programação de hoje. Falar de pessoas que estão aí, né, precisando de ajuda, necessitando de ajuda, como é o caso do Emerson. O Emerson é um garotinho aqui da cidade de Peçanha, e morador especificamente ali da comunidade da Estiva. Só que o Emerson está precisando fazer uma cirurgia também, aí de emergência e tal. A campanha do Emerson já vem aí, né, nesses dias, inclusive no dia 27, você anota aí na sua agenda, no dia 27 vai acontecer na comunidade da Estiva, no campo da Estiva ali. Chegou na Estiva, todo mundo sabe onde é o campo do Sodeca, do Afonso. Ali, ou seja, do Afonso do Sodeca, né? Fiz uma confusão danada aqui. Vai acontecer um torneio beneficente ao Emerson. De que forma? Tudo que for arrecadado durante essa partida de futebol que vai acontecer, esse torneio de futebol, em prol da cirurgia do Emerson. Eu achei super interessante, achei assim de grande valia. Inclusive, nós aqui, o Jornal Voz de Minas, está entrando aí como parceiro também. É, e no dia 27 esse torneio, então as pessoas que estiver presente, for ali, né, com a sua contribuição, tudo que comprar, que for consumido ali naquela localidade, especificamente no campo, vai ser para beneficiar o Emerson, ok? Na cirurgia do Emerson. Agora, voltando aqui, falando do Emerson, esse programa, as pessoas sempre quando precisam de uma ajuda ou outra, sabemos que é difícil o momento de doença, é complicado. Só quem tem na família ou passou sabe, ok? Nós vamos falar também do caso de uma senhora da cidade de Virgolândia. Tá no jeito? Da cidade de Virgolândia. Olha só, essa senhora, ela precisa fazer uma cirurgia, assim, de emergência, extrema emergência. Nós até colocamos a imagem na tela, a gente não gosta de colocar a imagem, mas fomos autorizados a colocar, tiramos o rosto ali, desfocando o rosto para não expor e tal. Mas essa senhora, ela precisa fazer uma cirurgia, assim, de extrema urgência, e ela precisa de ajuda. Ela precisa da nossa colaboração. E o ser humano é o seguinte, eu sempre frisei isso quando, à noite, quando eu conversava ontem com um amigo, um colega, uma pessoa que eu conheci, né, e é parceiro desse jornal, que é o João da Mega Popular, né, parceiro aqui do jornal, cara parceiraço. Pensa num cara, né, que cara parceiro, um cara que ajuda muita gente. É um empresário assim que tem o coração voltado para essas causas em ajudar pessoas. E quando ele me falando ontem, a gente conversando ontem à noite, ele me falou do caso dessa senhora. Nós falamos aqui na semana passada daquela outra moça que precisou de uma cirurgia, graças a Deus conseguiu, né, com êxito.
o valor, conseguiu arrecadar para fazer a cirurgia. Agora essa senhora está precisando de uma cirurgia de extrema urgência. E a prefeitura de Virgolante está ajudando em tudo. A prefeitura está fazendo tudo. Só que a prefeitura não consegue arcar com especificamente com a cirurgia, mas os exames e tudo que essa senhora precisa, a prefeitura está contribuindo através da Secretaria de Assistência Social, que é a Cristiana, não é isso? Cristina, perdão, a Cristina, que é, né, uma profissional assim, qualificadíssima, uma pessoa que tem um coração voltado. Acho que o prefeito, inclusive, o José Esmar, acertou muito bem em colocar ela como assistente social do município, para cuidar dessas pessoas. Ela tem um coração gigante, conheço, tive a oportunidade de conhecer e tal. E essa senhora, ela precisa de ajuda. Então, é um momento, gente, essas pessoas, quem puder ajudar, puder contribuir, ali está o Pix das pessoas. A cirurgia dela, eu repito, é de extrema urgência, ok? Extrema urgência. Então, ali tá tendo todo um aparato a sendo feito, a Secretaria de Assistência Social do município está ajudando com tudo, né, nessa campanha, tudo. E essa senhora, ela precisa de ajuda. E aí, quem puder contribuir, quem puder ajudar, passa, repassa também, faz um print aí agora. Você pode fazer um print aí na tela do seu celular, do seu computador, né? E passar para outras pessoas. É aquele ditado, se cada um contribuir com um pouquinho, qualquer quantia, aquilo que você puder contribuir, nós vamos ajudar, com certeza, a salvar a vida dessa senhora, que ela precisa de extrema urgência. Pode voltar a imagem aqui para mim? Então, eu peço para você agora, encarecidamente, se você aí, quem puder ajudar, por favor, ajude essa senhora. Vamos ajudar ela aí, que ela precisa muito, muito. E aqui, as pessoas que precisarem, né, igual essa senhora, nós já tivemos que outros casos também, pode mandar aqui para o jornal, nós vamos levar assim, vamos colocar assim, para que aquelas pessoas que puderem ajudar possam contribuir, ok? Tem o Pix, deixamos tudo direitinho ali. Um abraço para vocês em Virgolândia, e eu torcendo muito para essa senhora que precisa fazer essa cirurgia de extrema urgência, ok? Torcendo muito para ela, ok? Já pode voltar para mim aqui a imagem, preste bem atenção, você que está chegando agora, já vai mandando aí as suas mensagens, participe conosco aqui do programa de hoje. Olha essa situação, um homem tenta atingir o assaltante com um frango. Já imaginou? De repente você está passando na rua, você vê um frango voando. Oh, meu Deus, só que o frango não tem asa, não tem pena, nada. É de assustar, né? Não, um frango voando sem asa, sem nada. Só que aí, meu amigo, o assaltante chegou para cometer aquele famoso delito e aí foi impedido. Com a frangada. Coloca na tela pra gente, pode contar essa história. É vídeo? Então pode deixar o vídeo sem o áudio e conta essa história pra gente, por favor. Sim, Reginaldo. Um homem tenta atingir assaltante com frango abatido no Ceará. Um homem tentou evitar um assalto em Fortaleza, Ceará, arremessando um frango abatido contra um suspeito. A cena foi contra um suspeito de roubo. A cena foi registrada por um circuito de câmeras de segurança e a polícia investiga o crime, segundo a Secretaria de Segurança. Nas imagens, o assaltante aparece na porta do estabelecimento, aborda uma pessoa e rouba o celular dela. Quando tentava fugir, um homem é visto saindo da loja e atirando o animal contra o suspeito. O suspeito, Reginaldo, foi contido por três pessoas após cair de uma moto. Meu Deus, se essa onda pega, hein, Reginaldo? Mas valeu aí a tentativa, né? Agora, o que eu percebi nessa imagem, eu fiquei ali analisando essa imagem, eu vi essa imagem, acho que umas 50 vezes, para tentar entender. Olha só, ali correu um moço. Tá vendo? Ficou louco. O cara tá louco, não sabe por onde correr. Só que aparece uma mulher, tá impressão que ela tá com a arma na mão. Aquilo é uma arma. Sim, Reginaldo. Só que teve um momento seguinte, a arma não valeu muita coisa, não. O que salvou ali essa questão do roubo foi o frango. Foi quando o homem... É verdade. Atirou o frango ali no ladrão. A mulher tá com a arma, mas tá correndo. Você percebeu? Ela está armada. Ela está com a arma na mão. Não sei se é um revólver, o que que é. Mas ela corre com ele. Tem momento que ela chega, ameaça atirar. Só que teve um momento que ela corre. Quando o bicho pega mesmo, que ali os dois ali estão ali naquele momento, ela corre com a arma, sai vazado com a arma. Aí quem salvou aí foi o frango, depois chegou também outras pessoas para ajudar aí.
conseguiram conter esse ladrão, não conseguiu? Sim, Reginaldo, conseguiu conter e a polícia já prendeu este homem, né? Levaram para a delegacia para os procedimentos legais. É, eu acho que essa arma aí na mão dessa senhora aí não foi de grande valia, não. Porque teve um momento que eu fiquei olhando esse vídeo, tentando, ou seja, tirar o meu ponto de raciocínio. E aí tem um momento que ela corre com a arma, ela mira ali e sai vazada com a arma, que o bicho pega mesmo. E aí quem salvou foi o frango que o homem jogou. Porque lá dentro ela já estava com essa arma, sim, correto? Ela veio, armou a arma, ela veio, ou seja, lançou a arma contra o cidadão, contra o ladrão. Só que aí, quando o ladrão caminhou em direção, ela correu com a arma. Aí o outro com o frango. É, o frango aí ficou famoso. Trocar o frango. Quem tem arma pode trocar. O frango desequilibrou, né? É, exatamente. Reginaldo. Então quem tem arma pode trocar a arma pelo frango. Pode voltar a imagem pra mim, já tem mensagens já. Mas antes das mensagens, eu quero saber o que aconteceu no Rio, em Rio Vermelho novamente. Houve apreensões, prisões. Foi um furto na nossa querida cidade Rio Vermelho. Pode contar essa história pra gente, por favor? Polícia Militar de Rio Vermelho realiza operação e prende autor de furto. Nesta data, os policiais militares de Rio Vermelho realizaram a operação policial no bairro Ponte e conseguiram realizar a prisão de GAC, de 51 anos, pelo cometimento do crime de furto. O autor, Reginaldo, abusou da confiança da cuidadora de sua mãe, que sofreu derrame e necessita de cuidados especiais, e subtraiu toda a quantia em dinheiro proveniente do recebimento de seu salário. Durante as buscas, o dinheiro na quantia de R$ 800, Reginaldo, foi localizado e conferido na frente da vítima e testemunhas. O autor é conhecido no meio policial por ser usuário de drogas e, segundo informações, estaria praticando importunação sexual com as empregadas de sua genitora. O autor foi preso e conduzido até a delegacia de plantão de Goiás, juntamente com a vítima, testemunhas e o dinheiro recuperado. Ah, Reginaldo, não é fácil, hein? Ainda bem que a polícia conseguiu resgatar esse valor aí, tirou da mão desse cidadão e aí devolveu para os donos de origem. Tem mensagem? Pode ler as mensagens para a gente. Quando voltar das mensagens, nós vamos contar para vocês um pouco aí, uma história inusitada, mas ao mesmo tempo é a polícia trabalhando. Já imaginou? Aniversário, tudo pronto, festinha, convidando aí os parças. E aí, meu amigo, depois eu conto essa história, tá bom? Pode ler as mensagens para a gente. Sim, Reginaldo. E quem foi a primeira pessoa a se conectar hoje? Luísa Santos. Ei, Luísa, lá em Portugal. Ô, Luísa, um abração pra você em Portugal. E a internet hoje, Luísa, tá legal? Luísa, um grande abraço. Fala pra gente como está o tempo em Portugal, tá bom? Antônio Almeida também está ligadinho conosco. Sônia Nunes está dando boa tarde. Um abraço pra eles. Também o Rogério Graciano. Alô, Rogério, lá em Ribeirão Preto, sempre ligadinho conosco. Fala como está o tempo aí, Rogério. Geraldo Emilson falou boa tarde a todos. Um grande abraço ao Geraldo. E o João Mega, Reginaldo, que você falou agora há pouco, lá em Virgolândia, está ligadinho e falou boa tarde, Reginaldo e Edna. A voz de Minas é nota mil. Obrigadão, nosso parceiro aí. Grande abraço, viu, João? Jorginho Silva também está ligadinho, falando boa tarde, Reginaldo, boa tarde, Edna. Desejo para vocês uma excelente tarde e também para todos que acompanham o programa. Um grande abraço a todos que estão ligadinhos no Jornal Voz de Minas. É isso aí, Jorginho, um abração para você e obrigado aí pela sintonia. Também o Luciano Jesus falou boa tarde, Reginaldo, boa tarde, Edna, que Deus nos abençoe. E vocês aí, um grande abraço, Luciano, obrigada pela companhia. Edna Maria também está ligadinha, um grande abraço para ela. Cléria Kellen, ô Cléria, boa tarde para você e um grande abraço, viu?
Arlete Medeiros também está dando boa tarde. Um grande abraço para ela. Para o Paulo Sérgio. O Paulo Sérgio falou, boa tarde, meus amigos. Direto dos Estados Unidos, Massachusetts. Olha, ô, Reginaldo. Paulo Sérgio, um abração para você. Bacana. Grande abraço para ele. Rony Silva também está ligadinho. Um abraço para o Rony. Para a Vivalda Rocha. E a Vivalda falou, boa tarde, gente. Com muita chuva aqui em Goiás, graças a Deus. Que legal, Vivalda. Arilda Luzia também está ligadinha. Um grande abraço para ela. Márcio Ferreira falou, boa tarde, parabéns a vocês do jornal. Um abração para Márcia, né? Cida Siqueira está ligadinha. A Cida falou, boa tarde a todos de Peçanha e a todos de São Pedro. Ô, Cida, um abração para você. Luciano Jesus falou, deixaria ele pendurado pelo menos 2 dias. Ladrão. É, tem que sofrer. Ah, Reginaldo, sobre o ladrão que ficou pendurado no teto, né? É isso, um abraço para o Luciano. E o José Simões. O José Simões falou, olha, boa tarde, Reginaldo, Edna, Aquiles, Emerson e todos ligados no jornal. Reginaldo, sobre aquele assunto, sobre a necessidade de implantação do quebra-molas na Rua Saldanha Marinho, no bairro Bomba, em breve essa reivindicação ficará mais necessária ainda, pois ao lado do Lar dos Velhinhos, o Asilo Santo Antônio, a Prefeitura Municipal irá construir uma nova sede do CRAS. Olha que bacana, né, Reginaldo? E ele falou, agora vocês imaginam com aquele trânsito intenso, aquela via com mais esta unidade de ação social voltada para as crianças. Reforço aqui que a Câmara Municipal deverá olhar com carinho essa implantação. E olha que temos excelente vereador ali na Saldanha Marinha. Aguardamos. E abraços. É aí o José Simões reivindicando, né, Reginaldo? É isso aí, o nosso amigo José Simões. Muito bem colocadas as palavras, interessantíssimo. Reginaldo, a Maria Aparecida está ligadinha, falou, tá aí uma arma poderosa, o frango, né, Reginaldo? Ah, é verdade, agora, Vanderléia Maria está ligadinha, dando boa tarde a todos, um grande abraço para ela, e ela disse, olha, manda um abraço para minha irmã Rosa Maria. Um abração para a irmã da Vanderléia Rosa Maria. Faz o seguinte, vai mandando as suas mensagens, voltando, eu já continuo lendo as suas mensagens, ok? Confere seu microfone, por favor. Preste bem atenção. Já imaginou aniversário, tudo prontinho? Geralmente tem pessoas, né, aniversário, faz aquela festa para comemorar o aniversário e tal. Tem bolo, tem refrigerante, churrasco, tem outras coisas também. Só que um cidadão, parece 21 anos, ele estava aí véspera do aniversário, então estava preparando tudo. Ou seja, tudo tinha que sair perfeito. Nada poderia dar errado. Já imaginou? Aniversário, chama os pais, colega e tal. E já imaginou se falta alguma coisa? Tem que estar tudo em ordem. Só que esse jovem, a festa dele era diferente. O cara preparando tudo. Tava com a quantidade de... Era pin de cocaína, era maconha, mesma coisa, né? Era maconha, era não sei o que, tal de racismo. É tanto nome de droga que tem por aí. E aí a polícia chegou o quê? Véspera do aniversário dele. Ou seja, na véspera da festa. E aí, cadê o dono da festa? E aí não pôde acontecer a festa. Será que essa quantidade de drogas seria aí todo o alimento dessa festa? Meu Deus do céu, não queria ir na festa desta não, aniversário desse não. Mas para quem ia participar dessa festa, tinha para todo mundo. Cruz Credo, pode contar a história para gente? Coloca na tela, por favor, a imagem. Suspeito é preso na véspera do aniversário com mais de 3 mil pinos de cocaína, além de crack e maconha. Um jovem de 21 anos ganhou um desagradável presente de aniversário. Ele foi preso no bairro Nazaré, na região nordeste de Belo Horizonte.
suspeito de envolvimento com o tráfico de drogas. De acordo com a Polícia Militar, Reginaldo Jovem teria o cargo de repositor, que é a pessoa acionada quando a droga da biqueira acaba. Ele reabastece os estoques para que as vendas continuem. O suspeito foi flagrado com quase 3 mil porções de drogas entre maconha, crack e cocaína prontas para a venda. Uma arma de fogo também foi apreendida. Segundo o sargento Gonzaga, do Batalhão Rotan, a polícia chegou até o local da prisão após receber informações. Comparecemos ao local e lá encontramos 240 pinos de cocaína e mais essa arma de fogo municiada com dois cartuchos. Em seguida, nós fomos ao endereço fornecido pela equipe de inteligência, onde nós encontramos o autor e o restante da droga, totalizando em 1.068 pinos de cocaína, 1.320 pedras de crack, 34 porções de maconha, mais uma balança. E conforme a Polícia Militar, Reginaldo, depois de uma nova recontagem, os policiais perceberam que o número do material apreendido era ainda maior, viu? Qual que era a profissão deles mesmo? Repositor. Repositor, mas de quê? De drogas, Reginaldo. Ah, tá explicado. Esse aniversário, hein? Quem ia participar dessa festa aí? Tinha droga pra todo mundo, só que a polícia chegou e acabou com a festinha. Não teve droga pra ninguém, muito menos aniversário. O aniversário aconteceu? Provavelmente o aniversário deve ter acontecido na... cadeia. Na cadeia, com a presença aí do, das autoridades, delegado de polícia, com tantas outras pessoas aí na conversando com o delegado. Ok? Passando aí o aniversário em conversa com o delegado. Meu Deus do céu. Pode voltar a imagem pra mim? A polícia rodoviária houve em prisões também. Aconteceu aonde? Em Governador Valadares, essa prisão? Uhum. Pode colocar na tela para a gente, conta a história. Sim, Reginaldo, prisão de autores de homicídio pela Polícia Militar Rodoviária. O local foi na BR-259, quilômetro 130, em Governador Valadares. Os militares de policiamento rodoviário receberam informações de que havia ocorrido um homicídio consumado no distrito de Ferruginha, município de Conselheiro Pena, quase divisa com o estado do Espírito Santo. Os militares estavam realizando uma operação denominada Rota Segura e montaram um cerco ao distrito de São Vitor, Governador Valadares. A informação era de que dois agentes estavam evadindo em veículo Honda Civic. Durante o cerco, Reginaldo, os militares avistaram o veículo, o qual tentou evadir, mas foi abordado rapidamente. Foram presos em flagrante dois autores, sendo que um deles, o qual foi reconhecido como quem teria efetuado os disparos. Ele tinha deficiência, Reginaldo, em uma das pernas e também é conhecido pela prática recorrente de crimes naquela região. Na casa da vítima do homicídio, os militares do policiamento ostensivo encontraram duas armas de fogo. E o registro da ocorrência ficou a cargo dos militares do pelotão Polícia Militar de Conselheiro Pena, os quais ainda permanecem na procura da arma utilizada no delito. É isso aí, agora explicar para o delegado e ficar lá, né? Pode voltar a imagem para mim, já tem mensagens já? Podem ler as mensagens, por favor. Sim, a Lúcia das Dores está ligadinha. Alô, Lúcia, um grande abraço para você. Ela está dando boa tarde para nós. Mandou duas flores virtuais lindas, hein, Reginaldo? Obrigada, viu, Lúcia? Também a Leide Flauzino está ligadinha. A Leide falou boa tarde, um abraço a todos. Boa, Leide, um abração para você. Luciano Alves falou boa tarde, meus amigos, estou ligado. Grande abraço ao Luciano. E a Luísa Santos falou, gente, o tempo está ótimo, nem frio nem calor. E a internet ainda está ruim. Estou pegando Wi-Fi numa casa aqui.
Ê, Luísa. Tem jeito, não. Vamos ter que mandar TNT Net lá pra Portugal. É isso aí, Luísa. Mas ela não perde jornal, né, Reginaldo? Maria Zilda Pereira está ligadinha. Um grande abraço para ela. Vivalda Rocha. Vivalda falou, eu gosto muito do programa. Eu sou de Jacuri, mas moro em Goiás. Ê, Vivalda, obrigada. A Maria Zilda está dando boa tarde. Dijane Lazarino está ligadinha conosco e falou, boa tarde, que Deus abençoe. É isso aí, um abração para vocês, um abração também para o Amantino Rodrigues, um abraço para vocês. Gente, programa do Jornal Voz de Minas, chegamos ao final do programa. Queria agradecer vocês pelo carinho, audiência, muito obrigado aí pela audiência. E amanhã estaremos de volta no mesmo horário, ok? Ao meio-dia, grande abraço, tchau, fui.